No Vale do Aço, duas carretas foram completamente destruídas por um incêndio nas proximidades do shopping de Ipatinga na madrugada dessa terça-feira aí, ó. As carretas estavam aguardando o momento de irem para o pátio das transportadoras de uma usina siderúrgica para a região onde iriam ser carregadas com cargas para o transporte, né? O corpo de bombeiros foi acionado quando pessoas notaram o fogo nos dois veículos que se encontravam estacionados. Que estranho, né? Ué, os militares agiram para evitar o incêndio, que o incêndio pudesse atingir outras carretas nas proximidades, né? Onde os pesados ficam esperando o momento de embarcar as cargas da usina. Amado, o que se trata isso, hein? Seria incêndio criminoso? Ué, estranho, é carreta parada a pegar fogo? Eu, hein? É, a polícia deve estar acompanhando de perto lá, né? Para dar notícia do que se trata isso. Que coisa estranha. Ó. É.